E depois de um domingo de eleição indireta, Brusque já tem um novo prefeito e também um novo vice que cumprem mandato até o dia 31 de dezembro. José Luiz Cunha, do PP, é o novo prefeito de Brusque, no Vale do Itajé. A votação indireta ocorreu na tarde de ontem, sem participação popular. O vice é Rolf Kessner os dois assumem o comando da cidade para terminar o mandato do prefeito cassado Paulo Essel, do PT e do vice também cassado Evandro de Farias do PP. O novo prefeito foi eleito de forma indireta, apenas com os votos dos 15 vereadores da cidade. O formato da escolha foi definido pela própria lei orgânica do município, que determina a eleição indireta quando os dois cargos de comando do poder executivo ficam vagos nos últimos dois anos do mandato chapa de Cunha e Kestner recebeu nove dos 15 votos. A chapa formada pelo prefeito interino Roberto Prudencio Neto, do PSD, e Danilo Resine, do PMDB, recebeu seis votos. A posse aconteceu logo após a votação e o mandato vale até o dia 31 de dezembro. Aqui conosco, ainda falando de política, é Cláudio Prisco, Paraíso, tudo bem? Dá uma mudada aqui em Brusque, né? Então, e ele perguntou sobre isso, foi preciso essa eleição indireta na é, cidade? O, o ex-deputado José Luiz Cunha, que foi do PMDB, hoje é do PP Progressista. E a partir do momento que foi eleito indiretamente no domingo e vai completar esse mandato tampão, e o Diane, eventualmente, ele até pode ser um candidato à reeleição. E aí dá uma bagunçada, uma mexida. No cenário eleitoral da cidade de Brusque. Vamos falar agora de uma palavra que está sendo bem comum no cenário político: delação. delação. É político. verdade. Delação. A revista Estruio de traz aí uma delação que já está para ser homologada a qualquer momento, do empresário Marcelo Odebrecht, e consta que efetivamente ele informa que fez um aporte de 12 milhões de reais. Para a campanha de Dilma Rousseff, remunerando lá fora, via Caixa 2, o marqueteiro João Santana. Ou seja, é uma situação que deixa a presidente afastada na espreita. A incógnita é até que ponto isso também alcança aquele que era o candidato a vice, que foi o candidato a vice e que hoje é o presidente interino, Michel Temer até que ponto essa delação pode pressionar o Tribunal Superior Eleitoral a avaliar a cassação do mandato dos dois. Pode ficar só na Dilma, pode, mas pode alcançar também Michel Temer. Aí são, sem dúvida nenhuma, são situações que podem desestabilizar Sobre o aspecto político e econômico do país. E há uma outra delação também, presidente? Tem, a Sérgio Machado, que estamos acompanhando a divulgação das gravações dele em todas as frentes, mas agora, na delação, ele informa que repassou 70 milhões de reais em propina para Renan Calheiros, presidente do Senado, Zé Sarney, Ribamar Sarney, ex-presidente da República. E Romero Jucá, senador e ex-ministro do Planejamento. E com detalhe: Jucá é o presidente interino do PMDB nacional, porque Michel Temer licenciou-se para exercer a presidência da República. Zé Sarney, além de ex-presidente senado e ex-presidente do Senado e ex-presidente ex da República, é presidente de honra do PMDB. E ainda foram feitos depósitos na, na conta de dois senadores proeminentes do PMDB. Edson Lobão, assim como Sarney do Maranhão e Jader Barbalho. Ou seja, é uma situação que aí não alcança Michel Temer, mas deixa o PMDB numa situação muito delicada. Inclusive, o procurador-geral, Rodrigo Janot, já examina a possibilidade de pedir também o um afastamento de Renan Calheiros, que ainda não é réu, mas que tem várias denúncias no Supremo. Ah, mas Eduardo Cunha só foi afastado porque era réu. Mas o procurador entende que, mesmo não sendo réu, Renan poderá enfrentar um pedido de afastamento junto ao Supremo. E essas possibilidades, há possibilidades também para de demissões no governo? Está é, tudo muito incerto. O ministro Eliseu Padilha deu hoje uma entrevista à Folha de São Paulo, onde diz que todo mundo que tiver envolvimento com a Lava Jato pode deixar o governo. Só que daí é uma verdadeira tripa. Já saiu o Fabiano. Silveira da Transparência já saiu Jucá do planejamento e ainda tem para sair Gedel Vieira Lima, Secretaria do Governo, Raul Jugman, Def Ministério da Defesa, Mendonça Filho, Ministério da Educação, Maurício Quintela, Ministério de Transportes e Obras, e isso sem falar que outros dois nomes poderão ser degolados hoje, além de Jucá e Silveira que é justamente a titular da Secretaria de Política das Mulheres, que assumiu na sexta e está aí envolvida em situações é, de uma investigação criminal e também o titular da AGU, Advocacia Geral da União. Ou seja, é uma situação complicada. A Lava Jato, com as delações, avança em todas as frentes. Olha, vai ser difícil alguém ficar para pagar a luz. Obrigada. Até hoje à noite no SBT Até News. Até à noite.